Hoje eu enxergo a dança como se ela fosse um rio. Meu corpo, ele flui, ele acontece, ele tá em deságua sempre. Meu corpo, ele é sempre um corpo dançante. Meu corpo, ele já tá acontecendo, ele já tá dançando. E eu já estou em movimento. O que que o condutor vai fazer nessa perspectiva? Ele vai redirecionar meu movimento. Por exemplo, se eu tô fazendo o passo básico. Beleza, tô fazendo o passo básico. Aí a pessoa muda a minha direção. Ops, agora eu vou pra lá. Mas eu já tô acontecendo. É diferente de eu estar executando. Ah, não, beleza, agora é pra virar. Aí eu viro. Agora é pra virar de novo. Aí eu viro. É muito diferente quando a gente pensa na dança como uma dança que já acontece. O meu movimento, ele já vai gerar o movimento do condutor e vice-versa. Então, na verdade, é como se tudo fosse uma coisa só. O meu corpo, ele tá acontecendo. A diferença é qual direção que isso vai tomar. Às vezes a gente acha que a gente precisa romper todas as barreiras para conseguir chegar nesse nível de criatividade, mas eu acho que não. Existem possibilidades criativas, sim, dentro desse mesmo contexto da dança de salão tradicional. A diferença é que eu não preciso de mudar de papel, de ser condutora, para poder ter uma voz ativa. Na verdade, o meu corpo, quando ele se movimenta, ele já gera uma outra movimentação no corpo do outro. O negócio é, vocês estão se movimentando ou vocês estão só seguindo aquilo que a outra pessoa está te propondo? Às vezes a gente até quer dançar, mas a gente tem medo ou a gente não se sente seguro o suficiente. É muito mais sobre eu estar com o corpo ativo, dançante, e essas possibilidades corporais influenciarem diretamente o outro para poder fazer outras coisas. Então, tudo que a gente coloca como movimento no nosso corpo vai gerar outros movimentos no corpo do outro e vice-versa.